Bora, faça a limpeza aí do curral dos cabritos bem direitinho, viu, patroa? Ó, Pabinho, você não me afoba não, porque senão eu infleto seu focinho aqui nessas merda, viu? Pra você saber quanto eu trabalho. Todo dia, meu povo, quem faz essa limpeza aqui sou eu. A limpo, lavo, enxugo, passo pano. Aí hoje ela tá fazendo, já tá reclamando. Pois é, Pabinho. E Mas você é folgado mesmo, viu? De hoje em dia que vai fazer essa limpeza é tu. Eu? É. Vou fazer Presta só hoje. atenção, Só hoje. que eu vou Não, ó, Chora eu não. tô ficando velho, estou cansado, estou com a fadiga e você tem que trabalhar, Marina. Tudo é eu, rapaz. Eu faço comida, eu lavo casa, arrumo casa, lavo roupa, chiqueiro de vacurino, leite de cabrito, ração dos gatos. Minha Nossa Senhora, todo dia eu termino minha luta meia-noite e meia, rapaz. Eita, É. menino. 4 horas eu vou estar acordado. Pabinho, Não, tá hoje não é certo o não. primeiro de abril, não, Pabinho.